Se no Campeonato Brasileiro tá difícil a vida pro garoto OZ, o Goiás é o 15º. Na Copa do Mundo que começa agora, a situação de certa forma deu um sorteio bom pra gente. Emirados Árabes e Grécia, os dois primeiros jogos onde devemos ganhar para enfrentarmos a Bélgica, já classificados para as oitavas de final. Começa agora a Copa do Mundo 2022. O Hexa pode vir com o OZ. Além do nosso grupo CT, Bélgica, Grécia e Emirados Árabes, o grupo D tem Alemanha, Croácia, Argélia e México. No E, Espanha, Dinamarca, Marrocos e Colômbia. F tem Inglaterra, Suíça, Austrália e Panamá. Já no G, Holanda, Áustria, Nigéria e Equador. O H tem Itália, Sérvia, Japão e Argentina. E olha o A, Portugal, Noruega, Gana e Uruguai, um grupo dificílimo. No B tem França, Eslovênia, Arábia Saudita e Estados Unidos. Já era de se esperar, a gente tá no banco de reservas, a seleção tem dois grandes goleiraços. Ederson começa como titular, 89 em over, o Alisson tem 88. E olha o AZ chegou a 76, mas dificilmente a gente vai ter uma chance, vamos torcer, né? E se liga que o Perebinha é o capitão dessa seleção brasileira. O N11 não foi convocado, rapaziada, o outro personagem do canal. Vamos que é Copa do Mundo, seleção brasileira preparada para encarar Emirados Árabes rumo ao Hexa. O nosso personagem N11 do rumo ao estrelato de atacante conseguiu o Hexa na primeira Copa. Agora a gente tem aí o Perebinha jogando na linha, personagem antigaço com mais de 150 episódios aqui no canal. E o OZ, mano, o principal dessa série, tá aí no banco nosso goleirão. Detona no like, se inscreve se é novo, ativa o sininho, me siga lá no Instagram e vem comigo com mais emoção, emoção de verdade. Já estamos aí com 38, 40 minutos até agora, nada de nada, segue 0 a 0, vamos para a segunda etapa. Perebinha cavou uma falta perigosíssima para a seleção brasileira, ele tá com a número 18, bora torcer por esse gol. Quem bate é o Neymar, hein? Vem Neymar na bola! Gol do Brasil aos 60 minutos! Um jogo que parecia ser fácil tá sendo difícil demais! Perebinha e Neymar comandando essa primeira vitória. Um sofre a falta, o outro bota lá dentro. Mas a Arábia Saudita, o Emirados Árabes, aliás, não é bobo nem nada. Ele já vem pro ataque na sequência do nosso gol. Faz o giro aí, o camisa 19 e bate pra fora. Vai acabar a partida, fim de papo. O que vale são 3 pontos e a gente consegue os primeiros. Vamos dar sequência à Copa do Mundo, novamente a gente aí é a opção no banco, o Brasil vai encarar a Grécia e a Bélgica venceu os gregos por 2 a 0 na primeira rodada, então eles estão na liderança no saldo de gols. E o Brasil sai com 1 a 0, gol de Neymar Júnior, faz a festa aos 8 minutos, se liga na jogada, vamos na câmera mais aérea possível para visualizar bem o lance. Paquetá toca pro Neymar, ele domina e solta a bomba pra fazer 1 a 0. Juizão já chama a atenção ali para a jogada porque o Perebinha sofreu um pênalti. Não, mano, uma falta. Ele tomou mais uma pancada, o cara apanha demais. Neymar na cobrança, vamos ver nessa bola, cruzou pro Perebinha, baixinho, testou de cabeça. É, só dá pra testar de cabeça, né? E o goleiro manda pra escanteio. Vamos seguir sonhando com uma chancezinha de jogar essa Copa do Mundo, de ir aí pro gol titular do Brasa. Aqui o Perebinha tem outra chance, o goleirão pega a queima-roupa. E na cobrança de escanteio do Neymar, Fred faz 2 a 0 pro Brasil. Eita, aqui tem zebraça, início do segundo tempo, a Grécia diminui numa falha bizonha do Casemiro, que tentou tirar de cabeça, acabou testando o vento. Brasil em busca do terceiro gol, bola pro Fred novamente, pegando de fora da área, trouxe pra dentro e chutou pra longe. Tem jogador grego sendo expulso depois dessa cotovelada no Neymar. Agora eles são com 1 a menos e a gente tem a bola aí pra fazer mais um. Acabou! O Brasil tá classificado e a gente vai enfrentar a Bélgica brigando pela liderança desse grupo C.
A Bélgica também venceu, segue na liderança e se liga no que está aparecendo. Osei está de saída do Goiás. Há boatos aí de sua transferência para um time da Itália. E a Udinese. O Udinese da Itália está querendo o Osei Júnior. O Osei Júnior não, né? O Osei velho. A notícia é boa, hein? O Ederson tá cansado e seta para baixo. Vai que o Alisson sair, a gente tem uma chance. E o jogo contra a Bélgica já começa aos 21 minutos. O primeiro ataque belga, tabelinha marota pro De Bruyne fazer 1-0. Terebinha segue sendo atacada aí no segundo tempo. Um soco na cara do Nainggolan, cara. E o juiz só deu amarelo. A chance do empate, o Terebinha toca pro Ney. E o chute sai mascado e travado na marcação. E confusão, hein? Jogadores saindo na porrada. O Terebinha sofre outra falta, mano. É impressionante como ele apanha. E ele foi pra cima do belga ali. O juizão já separou todo mundo. A gente tem essa bola com o Rafinha pra empatar o jogo. Pelo menos pra gente não perder nenhuma. Mesmo assim, a gente ainda tá atrás da Bélgica no saldo de gols. Termina, né, cara? Empate em 1-1, Bélgica em primeiro, Brasil em segundo. Vamos seguir sonhando com uma chance do Osei nessa Copa do Mundo. A gente ficou ali com 2 de saldo, Bélgica 5. Olha o grupo D, classificaram Alemanha e Croácia. No E, Espanha e Colômbia. No F, Suíça e Inglaterra. No G, Áustria e Nigéria. A Holanda foi a lanterninha. No H, Itália e Japão. Argentina, a lanterninha. No grupo A, Portugal e Gana. No grupo B, França e Eslovênia. E é isso aí. Brasil versus Alemanha, oi! Oitavas de final, haja coração, já dizia o Galvão. E o time deles é um ataque atrás do outro, jogam com 3 ali na frente. E esse jogo tá muito louco, cara. Vai terminando a partida 0-0, não teve uma finalização de perigo pra ninguém. Vamos pra prorrogação. Pode ser que o Tite nos coloque aí na prorroga, mas até agora nada. 0-0 e sem Osei em campo. Mas deu ruim demais, Kai Havertz. É gol da Alemanha na prorrogação. Bola na área, o Ederson não foi. E quando foi, já era tarde demais. Aí o Perebinha tentando o milagre, milagraço, aço, aço do Neuer. O Coutinho chegou, tocou, o Rodrigo lançou, o domínio foi bom. O tapa no Pereba, limpou com a esquerda, bateu com a direita e o Neuer. Caraca, moleque, era o cara que tava lá no 7-1. Brasil segue tentando aí no segundo tempo da prorrogação. Olha essa bola pra empatar, Neymar não. Outra chance pro Neymar, agora o Perebinha limpou, tentou o drible, ela sobra do Coutinho pro Marquinhos, que já tá desesperado ali no ataque. O Neymar finaliza longe. Chance pra Alemanha também, Gnabry na trave, no rebote, sensacional! Aí a vaca foi pro brejo, aos 119 minutos, o Brasil total no ataque. A Alemanha aproveitou e a gente tá fora da Copa do Mundo, cara, eliminado nas oitavas. Novamente saindo pela Alemanha. Pelo menos não foi 7-1, foi 2-0. E o Osei ainda não jogou uma partida com a amarelinha, nem com essa azulzinha. Vai ficar para a próxima Copa. Já estamos aqui para enfrentar o Vasco. E olha o que eu tô falando, cara. Aí tem um alemão lamentando, dando uma moral, aliás, pro Osei. Mas a gente sequer jogou, né? Ficamos aí como terceiro goleiro com a 23. E tem oferta. A oferta é da Udinese, que a gente já tinha visto um rumor e ela realmente se concretiza, uma oferta pra jogar lá na Itália, mas sei não, né, cara, acho que não vale a pena. A Copa do Mundo foi vencida pela Espanha, 1-0 pra cima da França. O Portugal, cara, enfrentou a Nigéria aí na disputa do terceiro lugar e ficou com a terceira posição, 4-0. A Alemanha nos eliminou, mas depois foi eliminada pela França nas quartas. E é isso, né, cara, ficou assim a Copa. E ficou assim, né? O Osei não tomou nenhum gol na Copa do Mundo e recebeu uma oferta do futebol italiano. Mas a gente não tomou gol porque também nem jogou. Segue firme e forte, vamos no sonho. Voltando agora pro Brasil. E quem sabe na próxima Copa a gente seja finalmente o goleiro titular e finalmente faça a estreia também pela seleção brasileira. Aí o Vasco chegando, tapa, volta, Osei.
Fábio Gomes está na cara do Oze, preparou, bateu em cima da zaga. Mais Vasco chegando, Matheus Barbosa tenta limpar, abre bem ali no Paulo Vitor. Goiás está muito retrancado desde o início dessa temporada. Vem mais uma bola pelo alto, afasta a defesa completa, sobra com o Vasco. Cruzamento, a sobra, o domínio, a batida no desvio. Desviou no Marquinhos Gabriel e matou o Oze. É gol do Vasco. Aí me quebra, né, velho? Na emenda. A gente declarou ser torcedor do Flamengo no último episódio e o Vasco já tá castigando. Mas essa foi no azar e não era o Marquinhos Gabriel também. Era o camisa 4, o zagueiro do nosso time. E bola lançada, pancada, espalma o Zé. Boa, garoto. Tem mais uma pro Vasco e é escanteio. Paulo Vitor vai mandar ela, pode ser o último lance do primeiro tempo. Teve um desvio ali, voltou a batida e espalma. Sensacional, que defesa! No puro reflexo, essa merece replay, porque foi uma defesaça. Olha aí, mano, a menos de um metro, o Zé consegue espalmar. Aí vem o Vasco de novo, bateu, guardou, acaba, velho. 2-0, já tinha um tempo, podia terminar o primeiro tempo, juiz não quis. Mais uma chance vascaína, bola pelo alto, afasta. Vamos, time, acordar pro jogo. Oze tá fazendo grande partida, mas essa não deu pra segurar, tá virando goleada, hein. 3-0, apesar das grandes defesas do Oze, não dá pra segurar esse ataque. Se liga, velho, seria uma defesa espantosa, né? A gente pulou... Ai, cara, tava muito, muito em cima. Mas Vasco, aí o Marlon Gomes vai carimbar em cima da zaga. Bola no Oze, marcação aperta, ele sai gelado e muito bem. Vem o Vasco, cara, não dá, a gente não para de ter pressão em um segundo sequer. Onde foi essa? Mais um chuveirinho na área, outra bola tirada. Escanteio, bola fechadinha, Oze sai socando ela. Fábio Gomes, aí o Vasco vem, batida no cantinho, pra longe. Vai ter outra descida, hein, velho. Olha aí, no sufoco, cortou no primeiro pau. Vai acabar o jogo, 3-0, jogando em casa, mais pro adversário. É, sendo bem sincero com vocês, cara, a proposta da Udinese agora tá sendo bem analisada. A gente quer continuar no futebol brasileiro, quer conquistar títulos por aqui, mas com o time do Goiás nessa temporada tá impossível. A gente cai pra zona do rebaixamento, 18º, e vamos ver o que a gente faz aí da nossa carreira. Próximo jogo é contra o Juventude, a gente tem essa única oferta por enquanto, mas quem sabe, cara, até o fechamento dessa janela possam surgir outras, inclusive do time do coração do Oze, que é o Flamengo, ou de repente outro gigante do futebol brasileiro. Tamo junto sempre, rapaziada, e até a próxima pra decidir esse futuro e ver se a gente sai do rebaixamento.